Oi, tudo bom? Vídeo de hoje, essa maravilha furtacor aqui é a nossa Fairy Light, nossa fadinha clara, tá bom? Vai ter vários looks furtacor inspirados em fadas e bruxas esse mês. Então, esse daqui é o Fairy Light. A gente tem olho furtacor verde, a gente tem pele furtacor verde, a gente tem boca nude com furtacor, tem peruquinha bala lá do Perucas Babadeiras, bem bonita, ó, bem atriz pornô europeia, eu adoro, a soluço, tá bom? E é isso, pessoal, esse é o nosso look de hoje, Fairy Light, nossa fadinha light pra arrasar, pra sambar, pra humilhar e pra ofuscar, tá? Roda a vinheta. Então, pro olho da nossa fada, da nossa fadinha clara, nossa fada light, eu já passei o meu paint pot, tá? Pro longer paint pot, esse daqui é o perk, mas pode ser o paint, ele pode ser o soft ochre ou o prime de sombras que você quiser, pincel 215, tá? Vamos lá, vou começar esfumando um côncavo interno, um côncavo interno e também fazendo um desenhão de um côncavo bem redondo, bem bonito, tá bom? E bem amplo, quase até a sobrancelha. Vou usar a sombra Saddle, S-A-D-D-L-E, ela é mate, e o pincel é o 217, tá bom? Vou fazer bem grande, bem amplo e um côncavo interno, tá? Então, pessoal, irritei um pouco a lente de contato fazendo isso, porque eu botei muito, esfumei muito, ó. Tá bem grande, ó. Fui até aqui embaixo, bem amplo com ele, tá? A mesma coisa aqui em cima. Foi quase até a sobrancelha. Pra equilibrar isso, o que, que eu vou fazer? Pincel de esfumar grande, esse daqui é o 222, mas saiu de linha, mas tem o 221. Vou na sombra Seed Pearl, S-E-E-D-I-P-E-E-A-R-L, Seed Pearl, tá bom? É branquinho que reflete rosa, tá? Um rosa bem bonito. O que, que eu vou fazer? Vou iluminar a sobrancelha com essa sombra pra dar um toque furtacor. Aí eu vou voltar com o pincel 217 sujo de Saddle e vou reesfumar isso daqui pra ficar bem bonito e bem acabado. Essa parte foi, tá? Vou dar profundidade agora na parte marrom, tá? Vou usar a sombra Brown Down, que é esse marrom chocolate bem escuro, Brown Down. Vou usar um pincel lápis pontudinho para fazer o côncavo bem marcadinho. E vou usar o pincel 214, que é o esfuminho da MAC, nos cílios inferiores, rente aos cílios inferiores, tá? Sem abrir muito, é para fazer um cílio bem marronzinho na base, que vira esse sépia, que vira pé. Vamos lá. Antes de fazer os inferiores, eu vou voltar com a Saddle e o pincel e vem aqui, ó. Vou esfumar o marrom mais escuro com ele. Tá bom? Feito isso, volto no pincel lápis mais pontudo com o marrom mais escuro e reforço. Vou repetir isso até eu achar que tá uma transição bonita, tá? Mas precisa fazer isso pra fazer legal. E ó, essa parte
tá pronta, tá? Vamos preencher. Vou primeiro antes fazer iluminador, tá? Fazer o pontinho de luz. Seed Pearl, pincel lápis 219, a mesma sombra que eu usei na sobrancelha. Vou fazer um ponto de luz aqui rosado, furta-cor, bem, bem grande, bem explodido mesmo, tá? Não vai ficar muito forte, não vai ficar super estroboscópico, até porque tem o delineador aqui que vai entrar depois. Então, é pra dar o efeito sem ficar muito forte mesmo, tá? Porque o foco é o brilho furta-cor verde da pálpebra e o delineador, tá? Então, ó, feito isso, vamos preencher essa pálpebra de furta-cor verde. O que eu tô usando? Lume da Sugar Peel, tá bom? Pigmento, na verdade, é sombra insolta Lume da Sugar Peel. L-U-M-I, Lume, lá da Sugar Peel, tá? Vou pegar o pincel 239, que é o de lá, o pincel de sombra. Vou umedecer com a água termal. Vou tirar o excesso aqui na mão. Vou pegar a sombra e vou fazer a minha pálpebra móvel. Vou usar o próprio pincel, ó, para desenhar o côncavo, tá bom? Porque aí eu não preciso fazer aquele passo todo do delineador, do corretivo ou da sombra cremosa. Ó, eu só uso o próprio pincel e faço o desenho do olho. Depois, para preencher, eu só vou batendo. Para dar o acabamento do côncavo, eu venho com o pincel que eu tava usando, o marrom escuro, que é o Brown Down. E ó, só vem aqui, ó, indo e volta, indo e volta, indo e volta, ele faz a mistura. Ó que lindo. Essa sombra é um escândalo. E nosso olho tá pronto. Vamos lá, lápis de olho. Eu usei um bege bem forte, tá? Esse daqui é um Chromographic Pencil no NC15 NW20 da MAC. Máscara de cílios Extended Play. Delineador, eu usei o Perversion, da Urban Decay, o Waterproof Eyeliner 24x7, é o Perversion. Cílio postiço, eu tô usando o 76x5 da Red Cherry, que é esse daqui. Colei com colinha da Macrylan e o meu Lash Applicator da MAC. E é isso. Vou terminar meu olho e a gente volta pra ver o que eu fiz pra pele. Pra pele, já tá aparecendo aqui no card o update de pele do YouTube, como eu faço essa pele toda desse jeito, essa base poderosa pra fazer a maquiagem. Mas nesse look eu estou usando Melba. Blush Melba, o pincel 188, que eu dou fibra porque é pequeno. E para iluminar, um iluminador da Love Luxe Beauty, furta-cor, chamado Mermaid Water. Não sei se vocês vão conseguir ver, ele é verde, furta-cor. Eu poderia estar usando o Lume da Sugar Peel, mas eu tô usando ele pra dar uma diferença. É a mesma coisa, gente. Dá esse glow verde na pele. Bem fadinha. Ó, até no... aqui embaixo você... E pra aplicar, eu usei o 227, tá? Ele fica bem intenso, ó. Se eu molhar, ele fica mais intenso ainda, tá? No nariz, eu usei o pincel lápis. Como eu faço, ó? Vou mostrar pra vocês. Pego... ó, bato, encosto ele aqui, tiro o excesso, aí eu encosto na ponta do nariz e puxo pra cima. Puxo pra cima, ó. Ficou neon esse nariz, né? Aí eu venho com o pincel de pó e dou uma esfumada. Ou então eu venho com a mão e acerto aqui, ó. Ó. Contorno de nariz sem fazer contorno de nariz, gente. Quer melhor do que isso? Possível. Vamos ver o que eu vou fazer pra boca. Pra boca eu vou usar dois produtos, tá? Vou usar um lápis de boca. Esse daqui é o Subculture. Ele é quase o tom da minha boca. Eu vou usar ele só pra dar uma definição. Porque eu vou usar um batom Grage. Que eu vou usar esse daqui da Menol. Aquele China Menol. É o 18. É o meu favorito. Eu adoro esse batom.
Eu tô mostrando esse que tá novinho, eu nunca usei. Eu comprei pra repor o meu kit, eu nunca usei, ele tá intocado. Eu tô mostrando esse, mas eu vou usar o meu velhinho, porque o meu velhinho, ó, já tá surradinho, tá bom? É a mesma coisa, eu vou guardar o meu novo, vou deixar pras clientes, e vou usar o meu velhinho, que já tá surrado, que eu já usei ele tudo que eu podia, que eu adoro esse batom. Fita! Antes de terminar o batom, tem um detalhe, né? Eu vou aplicar Lume da Sugar Peel pra dar brilho nele, tá bom? Mas daí eu vou parar a aceleração, a câmera rápida da boca. E aí eu mostro detalhadamente como eu faço esse brilho furtacor na boca. Meu filho, é furtacor no olho, é furtacor na pele, furtacor na boca, na safadinha light. Tá uma loucura. Se a light já tá assim, imagina a heavy, a dark, né? Enfim, vamos começar a boca. E aqui está, pessoal, nosso look Fairy Light, a nossa fadinha clara, já está pronta. Coloquei essa peruca aqui, inclusive essa peruca aqui é aquela peruca lá do começo de julho que eu usei para fazer o vídeo de matizando peruca sintética. Tá aparecendo aqui no card para vocês. Ela no vídeo ficou bem cinza, ela aqui, ó, tá até bem branquinha, mas ela já desoxidou super. A cor, porque ela tava bem mais cinza do que está agora, ó, ela ficou bem mais cinza. Se eu abrir aqui, vocês vão ver, ó, que ela tá bem cinza aqui dentro, ó, mas aqui em cima ela já dá uma oxidada, ó, já tá na hora de fazer de novo. Tem uns 2 meses que eu fiz esse vídeo, ó. Essa peruca aqui, inclusive, é a Bala, tá? No vídeo do Matizando Perucas eu falo Gala, mas é Bala, é da It's a Week. Corre lá no Perucas Babadeiras, é lá do Perucas Babadeiras, arroba Perucas Babadeiras no Instagram, conversa com a Nani e fala: Nani, eu quero aquele Chanel dividido no meio louro do Maicon, a Bala, tá bom? Ó, peruquinha bonita pra vocês. Esse é o nosso look Fada Light, bonitinha, arrasante, ó. Adorei, gente. Toda a furtacor. E a boca? A boca é um luxo, né? Adorei, muito legal. Obrigado por assistir. Compartilhe o vídeo. Mostra o vídeo pros seus amigos. Se você não inscreveu, se inscreve. E não esquece de assinar, de ativar o sininho para receber as notificações quando eu postar vídeo. Toda segunda e quinta, às 17 horas. Tá bom, pessoal? Beijos, até mais. Tchau.